Todos que estão curtindo e apreciando o programa nessa noite, terça-feira, dia 12. Lembrar vocês aí que no dia 14, quinta-feira, eu estarei recebendo aqui no programa Tempo Extra o Tom, que é o nosso secretário de esportes, que muitos criticam, muitos não o conhecem ou criticam, não sabem a bomba que ele pegou, né? Assim como também o prefeito pegou uma bomba, uma cidade que está passando por situações difíceis, e todo mundo critica, mas sem conhecer. Então ele vai ter a oportunidade, vocês vão ter a oportunidade de conhecer o Tom, ele falando aqui, respondendo todas as perguntas, que na quinta-feira nós vamos aqui abrir o live aqui para vocês se expressarem aí, participarem e fazerem perguntas para ele também aí. E ele falou que vai responder todas. Aí, Tom, estamos aguardando você às 21 horas na quinta-feira, dia 14, beleza? Vamos lá, vamos continuando aqui. Falar que também aqui o pessoal da Raiz do Morro, né, campeão lá da 18ª Copa da Juventude no Jardim São João, vai estar também aqui no programa numa das próximas edições, aí já estamos combinando aí. Isso é muito legal poder fazer esse trabalho aqui para Guarulhos. E poder levar o conhecimento de todos aí, das quebradas aí, que existe sim um espaço para que você possa divulgar o seu trabalho, divulgar o seu jogador de destaque, né? Parabenizar de novo o Esporte Clube Sua Mãe aí pela conquista do bicampeonato da Copa Galvila. Parabenizar o Raiz do Morro pela vitória e pela conquista também, pelo título, né, da Copa da Juventude aí. Muito legal poder mandar esse alô para vocês aí, o Matias ali do Campo do Flor do Campo, um grande guerreiro da várzea da cidade de Guarulhos, e poder aqui fazer esse trabalho e divulgar o esporte amador da cidade de Guarulhos para as cidades vizinhas, para o Brasil e para o mundo aí, através do aplicativo www.tvtalitonews.com.br e também o app, né? TV Talito News, você pode também baixar aí o aplicativo e curtir todas as nossas edições, inclusive Desafio na Várzea nas segundas-feiras, às 21 horas também, com o Donival Vieira. E quero deixar um recado para vocês aí que sábado a Talito News vai fazer 29 anos de existência aí com CNPJ, tudo certinho, bonitinho, tá bom? Esse espaço aqui não é meu, sempre falo isso para todos os esportistas da cidade, não estou me vangloriando de estar fazendo isso aqui. O espaço é nosso, o espaço é da várzea da cidade de Guarulhos. Então os clubes aí que quiserem participar, é só entrar em contato comigo, deixo até o meu zap, meu telefone é 97727-5406, e eu vou colocando na agenda aqui e... vamos trazendo aí todos da várzea de Guarulhos aí para mostrar para o mundo que nós temos aqui uma várzea organizada. Nós temos aqui times de ponta que pode disputar qualquer campeonato aí na sua cidade aí, na sua quebrada aí, fazer uma partida de festival, sei lá.